leitores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, porque começa aqui o vlog de leitura da Maratona Louca Sci-Fi. Para quem não sabe, gente, a Dessa do Louca dos Livros, ela organiza todos os anos, em maio, a Maratona Louca Sci-Fi, onde a gente pega esse tempinho para ler mais livros de ficção científica. E aí, esse vlog aqui também vai ter um outro projeto de leitura meu, que é o Indicação Livre, porque no Indicação Livre eu leio livros que minhas amigas booktubers me indicaram. Vou deixar, inclusive, na descrição para você conferir o vídeo, né, em que eu reagi a tudo que minhas amigas resolveram me indicar para ler esse ano. E a própria Dessa me indicou Devoradores de Estrelas do Andy Weir. Nunca vou saber falar o nome dele. Eu lerei, não comecei ainda. Aliás, comecei, mas só mesmo o início, sabe? Onde de repente a gente tem um cara acordando num lugar com um computador falando com ele, perguntando o nome dele. Ele não sabe dizer, ele tá todo entubado, sabe? Ele não faz ideia do que tá acontecendo, de quem que ele é, de onde ele está. E isso já me deixou bem instigada, porque eu sou aquela pessoa que quando eu leio, eu me coloco muito no lugar dos personagens. Então, já me bateu um desespero, sabe? De acordar sem saber o que que tá acontecendo, sem saber quem eu sou, sem saber onde é que eu tô, sem saber por que que eu tô toda entubada. É uma coisa assim que já me deixou instigada. Nesse comecinho mesmo, eu já tô gostando bastante da escrita do autor. Eu já conhecia ele de uma história que ele escreveu há muito tempo, que é Cheshire Crossing, onde a gente tem, na verdade, uma graphic novel, em que a gente tem a Wendy, a Alice e a Dorothy, que são colocados em uma instituição psiquiátrica, e de repente começam a abrir ali portais do mundo de cada uma vai pro mundo da outra, e é muito interessante, sabe? Mas não é ficção científica, que eu sei que ele é mais conhecido por escrever esse gênero. Então, eu já tô gostando da escrita dele, tô achando até divertida, acho que tá fluindo, mesmo nesse comecinho mesmo, em que eu ainda não sei o que que tá acontecendo, mas eu acho que vai ser uma boa leitura, sim. Mas, gente, eu preciso falar que hoje é dia 3 de maio, oficialmente, porque já passou da meia-noite. E eu estou lendo Encontro com Rama. Gente, esse livro eu coloquei ele na minha lista de 12 livros para ler em 2024. Também vou deixar o link na descrição para você conferir os outros livros que eu quero ler esse ano. E, gente, esse livro já estava no meu radar há muito tempo. Ele já entrou em outras TBRs minhas e agora chegou a hora de ler. Por quê? Porque eu sou muito fascinada por ficção científica por conta do meu pai. Eu cresci com meu pai falando principalmente sobre 2001, Uma Odisseia no Espaço. Falando, ele sempre gostou muito de Arthur C. Clarke, e por conta disso eu acabei lendo, e 2001, Uma Odisseia no Espaço, é a minha ficção científica favorita de todos os tempos. Ninguém consegue juntar tão bem assim a questão do sci-fi com outras questões mais existencialistas, filosóficas, como o Arthur C. Clarke faz. E eu sei que isso tem muito a ver com a sua vida, já que ele tinha uma vibe bem budista, ele vivia no Sri Lanka, então isso acaba transparecendo muito bem nos seus livros, que é algo que eu adoro. E aí, ontem, eu comecei finalmente a ler Encontro com Rama, porque também, há alguns anos, meu pai fala: você tem que ler, você já leu, e aí, Encontro com Rama, e aí, finalmente, eu peguei pra ler ontem à noite um pouquinho. Gente, eu já li metade, tá? Eu estou obcecada por essa história. De repente, um asteroide, ele passa muito perto da Terra. Isso acaba causando alguns problemas. Então, assim, por exemplo, na Rússia, que é dito aqui que é onde passou mais perto, árvores foram derrubadas, pessoas perderam suas casas, teve gente que perdeu a audição. E desde então, eles acabam criando aqui a Space Guard, né, que é uma associação que vai ficar de olho o tempo inteiro no que está acontecendo no espaço, para que isso não aconteça novamente. Para que, se algo chegar muito perto da Terra, eles tenham um tempo de fazer alguma coisa sobre. Só que, de repente, um belo dia, eles começam a ver que tem um objeto celeste que está se aproximando e que eles nunca viram antes. E eles decidem chamar de Rama. E é interessante porque esse objeto, ele não é um asteroide, ele não é um planeta, ele é muito diferente, ele é muito atípico. Por quê? Porque ele não reflete a luz, ele é todo cilíndrico e ele é oco. E aí fica aquela coisa de tipo: isso não pode ter sido criado pela natureza, isso foi fabricado. Alguém fez isso, alguém criou isso. Então, provavelmente,
nós encontraremos vida alienígena ali. E eles decidem ir até Rama, enquanto Rama tá perto da Terra, né? Então é por um curto período de tempo para poder explorar, saber o que está acontecendo ali. E aí a gente vai acompanhar essa exploração. Conforme eles vão adentrando Rama e a gente vai vendo como que é diferente e ao mesmo tempo, de certa forma, igual à Terra em certos aspectos, a gente também vai ver como coisas começam a acontecer e como tudo começa a ficar muito caótico. E eu tô gostando demais. É um livro super rápido, super gostoso de ler. Ai, gente, Arthur C. Clarke, né? Então, eu tô adorando. Eu acho que em 1, 2 dias, muito provavelmente, eu já vou terminar. Porque ele não é um livro enorme, né? Essa edição que eu tenho aqui, ele tem por volta de 230 páginas. Então, super rapidinho. É difícil imaginar, às vezes, né? Porque aqui a gente tem umas escadarias enormes que, quando você vai para baixo, você vai para cima. Tem toda uma questão de gravidade. A gente tem ali um mar que tá basicamente congelado, mas ao mesmo tempo o ar é respirável. A gente tem também aqui diversas cidades que eles acabam batizando como cidades, né, do nosso mundo. Então tem Nova York, tem Tóquio. E aí eles começam a explorar esses lugares. E é interessante também porque a gente tem aqui vários tripulantes e cada um é de um jeito e isso tá sendo bacana. Apesar que o Arthur C. Clarke, ele não se demora muito em personagem. A história é muito mais sobre o que está acontecendo. Então, eu tô gostando muito. Eu acho que eu vou continuar devorando. E, gente, eu amo essas edições pocket aqui do Arthur C. Clarke, né? Eu tenho uma coleção. Inclusive, também vou deixar o link na descrição para você conferir de quando eu mostrei minha coleção de livros do Arthur C. Clarke. Tá sendo uma leitura deliciosa. E é isso, gente. Por enquanto, essas são as leituras que eu estou fazendo. Eu já queria dar esse update para vocês, né? Já abrir aqui o vlog de leitura para maratona, porque já tá sendo muito bom. Já tô gostando bastante das leituras. Oi, gente, estou de volta, hoje é dia 7, estou doente porque as alergias estão muito ruins, inclusive meu marido acabou de ir no médico porque ele também não tá bem. Eu ainda tô mais controlada, mas tô tendo febre, alergia, aquela coisa, né, que eu já convivo há muitos anos porque o Texas tá sempre tentando me matar. Mas enfim, quis trazer aqui um update pra vocês. Eu comecei a me aprofundar mais em Devoradores de Estrelas. E é interessante porque eu gosto como a história tá alternando aqui, em que a gente tem o protagonista dentro dessa nave com pessoas que estão mortas, com um computador, sem saber muito sobre o que tá acontecendo na sua vida, por que ele tá ali, quem que ele é. Mas, de repente, a gente também volta alguns anos no tempo pra tentar entender como ele chegou ali. Então, a gente vai ver que ele era um cara que entendia muito de física e que tinha ali uma grande amiga que ele encontrava toda semana e, de repente, num belo dia, ela tá, assim, acabada. Ela tá destruída, ela tá desanimada. E aí, ele pergunta o que aconteceu e ela resolve contar pra ele, né? E aí que ela vai contar pra ele que o sol, ele não tá mais tão quente como ele deveria estar. Ele tá perdendo temperatura e, querendo ou não, isso tá já afetando o mundo e vai piorar muito em pouco tempo, sabe? Tem uma era glacial que tá pra começar. E aí, de repente, a gente vai ter a ideia de que ele faz parte dessa missão que, de alguma forma, tá tentando reverter isso de alguma maneira. Não sei como, eu acho que isso ainda vai ser explicado, a gente vai continuar alternando, né, entre os capítulos pra saber um pouco mais do que aconteceu com ele no passado para ele chegar nesse momento, mas também é interessante ver ele relembrando essas coisas para chegar à conclusão de por que ele tá ali, por que ele foi escolhido, sabe, o que ele pode fazer. Então, isso eu tô gostando muito da escrita, tá fluindo muito bem. Ele é um livro que não é pequeno, mas eu sinto que ele tá fluindo, sabe? Eu tô gostando da escrita, eu gosto que o autor, ele traz sim uma carga muito de ficção científica com coisas que, às vezes, eu mesma, né, que não sou a pessoa muito das exatas, fico tipo, oi? Estão falando sobre o quê? Mas ele também traz tudo isso de uma forma muito cômica. Uma coisa que eu adoro. É interessante demais como ele tá juntando tudo isso aqui. Então, tô gostando, né? Eu ainda tô no começo, né? Porque ainda tem muita coisa pra acontecer. Mas já estou, assim, curtindo muito a vibe do livro. Sobre Encontro com Rama, eu acho que falta 60 páginas pra eu terminar. E é muito interessante porque agora a gente viu, de fato, vida nesse lugar, né? A gente acaba descobrindo ali
através de um personagem que é um personagem muito atlético, que ele participa de diversas Olimpíadas em vários planetas, e que ele decide ter essa ideia de utilizar um determinado meio para chegar até um certo local onde ele vai poder explorar. Só que muita coisa acaba dando errado nisso, sabe? Nos planos que ele tinha, no que ele utilizou, todo o plano que estava sendo construído vai por água abaixo. Só que, de repente, isso leva a uma mudança muito interessante que faz com que apareça ali uma espécie de um caranguejo gigante, sabe? Que, na verdade, parece um inseto, mas é misturado com caranguejo. E é interessante porque é a primeira vez que a gente vê aqui vida dentro de Rama. E eu fico pensando se será que Rama, por si só, não é uma entidade? Porque tudo que eles estão fazendo ali, que eles vão explorar, que eles vão tentar determinar cada lugar, o que está acontecendo, também é muito complicado, porque o ponto de reverência que eles têm, mesmo sendo mais avançados, né, do que a gente hoje em dia, em questão de tecnologia, de outros planetas e por aí vai, ainda assim, eles comparam muito com as coisas da Terra. E eu acho que isso acaba sendo um erro, porque muita coisa não dá para ser comparada, já que a gente está falando de um outro objeto celeste que eles não conheciam, que é uma coisa totalmente nova, que foi criado por alguém, sabe? Porque ele é cilíndrico, ele é todo perfeito, tem todas essas cidades, tem toda essa vida ali dentro, mas em nenhum momento ali eles encontram pessoas ou até mesmo corpos. Então, você fica pensando, o que que ocorreu com essa civilização? A gente percebe que tudo que eles vão fazendo, de certa forma, vai despertando Rama. Então, de repente, eles fazem uma coisa e aí acaba tendo um furacão. Eles entram em tal lugar e eis que surge uma grande luz que eles nem sabiam que existia. Eu acho que é o próprio Rama despertando. Eu não sei. Isso era a ideia que eu tava tendo até aparecer esse bicho. Eu não sei. Eu sinto que talvez não exista vida alienígena ali porque o próprio Rama já é essa vida alienígena, sabe? Não sei, mas eu tenho isso pra mim. Vamos ver, mas eu tô gostando muito, sabe? Eu entendo por que que essa história é tão icônica, sabe? Por que que meu pai falava que eu tinha que ler tanto, porque você não tem ideia muito do que tá acontecendo, já que tudo que a gente tá vendo ali dentro é uma coisa nova, é uma coisa que foi criada, né, da cabeça do Arthur C. Clarke. Então você tenta comparar e você tenta, né, utilizar as referências que você tem da Terra, sabe? Mas é difícil visualizar às vezes, porém eu tô gostando muito de como eu tô me vendo presa na história. Como tem vários personagens, mas eu não tô ligando pros personagens, porque o personagem principal, o protagonista, é Rama. Então, eu tô muito curiosa. Eu acho que a gente não vai ter respostas, até porque ele é um livro que ele tem aí 3 sequências, mas, ao mesmo tempo, eu sinto que com os livros do Arthur C. Clarke, você não precisa de tantas respostas assim. Você entra na história, você se vê ali, você se coloca naquele lugar, e aí você vai tendo as suas próprias teorias, chegando às suas próprias conclusões, e não importa tanto o que é aquilo, sabe? Importa a sua impressão do que você está lendo. Importa a sua imersão, importa você se ver mesmo no lugar dos personagens, que também não tem respostas. E muita da vida da Terra e fora dela também é inexplicável. Então, é um livro que eu acho que não precisa de respostas. Gostaria que tivesse? Gostaria. Fico muito curiosa, fico muito instigada, quero saber o que tá acontecendo. Mas, ao mesmo tempo, eu tô curtindo a jornada. Eu quis trazer aqui esse update pra vocês, porque já estou quase no final de Encontro com Rama e comecei, de fato, a entrar mais em Devoradores de Estrelas, que é, né, um livro que a Dessa me indicou para o Indicação Livre. É isso, gente. Eu espero concluir logo o Encontro com Rama, espero ler mais de Devoradores de Estrelas e aí depois eu volto para trazer mais updates. Gente, hoje é dia 9 de maio. Queria fazer esse update, por quê? Porque ontem eu terminei Encontro com Rama. E eu gostei bastante. Apesar de que ele é o meu menos favorito dos livros do Arthur C. Clarke, sabe? Em primeiro estaria ali pra mim o 2001 Odisseia no Espaço. Depois, O Fim da Infância. E em terceiro, Encontro com Rama. Mas mesmo assim, eu gostei muito. Realmente, a gente não tem muitas respostas. Porque era como eu já tinha conversado com vocês, que eu achava que como a gente tá acompanhando um grupo de pessoas que estão ali em Rama, e assim, pra você tentar descobrir por que que esse objeto celeste tá ali na órbita e por
porquê que, na verdade, ele surgiu e de onde ele veio e o que tá acontecendo, sabe? Por que ele tá despertando, né? Quando os seres humanos chegam ali. A gente não tem muitas respostas porque é um período muito curto que eles têm de contato antes que Rama acabe indo em outra direção. Uma coisa que me pegou muito é que ele tem uma coisa meio agridoce, como foi, na minha opinião, com o fim da infância, sabe? Da gente terminar o livro, que diferente de 2001, a gente termina e a gente pensa, olha que final, assim, traz aquela esperança. Mas muito da ficção científica também vem com uma questão pessimista, sabe? Uma coisa mais niilista e até existencialista, o que eu gosto muito que o Arthur C. Clarke faz, de colocar essas questões filosóficas e existencialistas nas suas obras. É aquilo, se você parar pra pensar na nossa expectativa de vida, comparada ao tempo do universo, você para pensar no ser humano, a gente é um átomo no meio de um universo inteiro. A gente tem muito a ideia de que tudo gira ao nosso redor, de que tipo, ai, porque se existe vida alienígena, pô, por que eles não vieram aqui até hoje? Pra quê? Eles são totalmente indiferentes, sabe? A gente não faz diferença nenhuma no universo. E isso eu achei muito interessante, sabe? É, como isso acaba sendo colocado aqui e como isso acaba meio que amarrando a história, de certa forma. E eu até pensei em ler as continuações, não sei se eu lerei, porque eu sei que foi escrita por um outro autor, e que o Arthur C. Clarke, ele só foi ali revisando e dando pitaco. Então, não sei ainda se eu lerei. Acho que em algum momento sim, mas por enquanto encerrei aí e gostei bastante. E, gente, eu estou continuando aqui o Devoradores de Estrelas. E uma coisa que eu tô gostando demais é o humor. Porque a gente tem questões, né, da física, que a gente vai ter ali muito da ciência. Questões até que, muitas vezes, eu fico confusa, né? Como não sou uma pessoa de exatas. Mas eu tô gostando de como o Andy Weir, ele tá conseguindo humanizar muitos personagens. Logicamente, a gente tá falando de seres humanos, mas a questão cômica que ele traz para a história faz com que a gente se identifique mais. Não só isso, eu sinto que a tradução e principalmente o narrador do audiobook em português tá fazendo um trabalho excelente. Eu tô ouvindo em audiobook. E aí eu falei, ah, como eu vou ouvir em audiobook, melhor pegar, né, o brasileiro. Cara, é excelente, porque tem umas sacadas assim, que é muito tipo, o melhor do Brasil é o brasileiro, sabe? Não que vai alterar alguma coisa da história nem nada, mas por exemplo, tem um momento em que o personagem, ele percebe que ele é um professor de ciências, sabe? Que ele dá aula pra crianças. E aí, de repente, ele tá fazendo uma rodada de perguntas ali, e as crianças estão respondendo. E de repente, uma delas erra. E aí, ele tipo, errou! Que nem o Faustão. Cara, eu caí na gargalhada, sabe? Porque é uma questão de identificação mesmo, sabe? E é, assim, um pequeno detalhe que, pra mim, fez uma grande diferença. Cara, eu tô achando muito interessante a gente ver esse protagonista que tá ali no espaço, apenas com um computador, sem saber direito quem ele é, com pessoas que estão mortas ali, que a gente já sabe desde o começo, que as outras pessoas não saíram desse coma induzido. E aí, a gente tá vendo que vai acontecer uma era glacial, e que de alguma forma ele tá sendo mandado em uma missão pra não permitir que isso aconteça de alguma maneira. E assim, ele tá completamente sozinho. E ainda assim, tem essas coisas que são mais cômicas, que fazem a gente gostar tanto do personagem, sabe? Que faz com que a gente se identifique, a gente se coloque no lugar dele, sabe? Nessa mistura de, meu Deus, é desesperador, mas ao mesmo tempo, é tão absurdo que chega a ser engraçado. Então, assim, eu tô gostando muito, gente. Eu tô gostando muito. Ainda tô no começo, mas conforme eu for lendo mais, eu venho e vou atualizando vocês. Gente, hoje é dia 23 de maio. Faz tempo que eu não apareço por aqui, mas é porque, olha, o caos reinou esses dias. Eu tava com uma virose, aí eu tirei uma semana de folga. Nessa semana, eu consegui ler bastante enquanto eu tava me recuperando, já que eu tive que ficar muito de cama e tudo mais. Só que aí, na outra semana, né, já tive que voltar, né, a gravar vídeo, editar, tudo mais. E, além disso, eu tive uma das piores crises alérgicas que eu já tive na minha vida, porque a qualidade do ar aqui tá muito ruim. Eu sei que tá tendo aí uma queimada no México, que a fumaça tá chegando aqui e tá, assim, muito terrível o ar. E também aqui é primavera e eu sou extremamente, extremamente alérgica ao pólen. Inclusive, quero ver se eu vou numa alergista logo, porque o Texas, ele tá tentando me matar há 8 anos e eu não aguento mais. Mas assim, já passei da metade de Devoradores de Estrelas e tô gostando bastante, tá? Aqui a gente tem um cara que ele acorda numa nave, ele não sabe quem ele não sabe o que ele tá fazendo ali, mas de repente ele vai começar a se lembrar do passado, dos eventos que o levaram até aquele
momento, e é então que a gente também tem essa outra linha temporal que se passa no passado, onde a gente vai ver que, de repente, o Sol começou a esfriar. E isso faria com que a Terra entrasse, né, numa era glacial em, sei lá, 30 anos. Mas aí se descobre que existem essas moléculas, esses micróbios, eu não sei, que acabam sendo conhecidos aqui como astrofágicos. E, na verdade, eles estão roubando a luz do Sol. Eles se alimentam da luz do Sol. Inclusive, por conta disso, eles têm muito poder. Inclusive, na nave onde ele está, né, muito do combustível são os astrofágicos. Então, assim, é muito interessante isso. E eu achei que ia ser só ele tentando buscar uma solução ali para, de certa forma, salvar a humanidade. Mas vai muito além disso. Por quê? Porque, gente, na história, ele vai acabar se deparando com uma outra nave onde tem um extraterrestre. E aí, ele e esse alienígena, que é o Rocky, que, meu Deus, ele é incrível, meu Deus, como eu amo o Rocky, eles começam a se comunicar. Apesar de eles falarem línguas diferentes, de terem culturas diferentes, né, de viverem em sistemas solares diferentes, o Rocky, ele também tá ali porque o planeta dele está sofrendo a mesma coisa, porque os astrofágicos estão, né, sugando a energia solar. E ele também tá ali em busca de uma solução. E os dois juntos vão tentar encontrar alguma maneira, sabe, de salvar ali as suas espécies. É muito interessante porque eu não tava esperando ter alienígena aqui. Eu acho que, eu não sei se eu sabia disso, eu apaguei da minha cabeça, eu não sei. Mas eu tô gostando muito disso, dessa parte do presente. O passado, eu confesso que tá um pouco arrastado, porque ele entra em muitas questões científicas. E, cara, tem muita coisa que eu não entendo. Vou ser muito honesta, eu fico confusa. Porque, gente, eu sou de humanas. Eu não sou das ciências, eu não sou das exatas. Então, tipo, tem muita coisa que eu falo assim, ok, tá, eles estão fazendo tudo isso e eu não entendo exatamente como aquilo tá acontecendo e tudo mais, aqueles testes, mas é porque eu não entendo muito do palavreado científico nesse caso, sabe? Eu sei que isso deve ser o que faz muita gente amar essa história. Pra mim é um pouco confuso, geralmente, porque não é muito a minha área. Só que, por exemplo, eu tô amando ver o alienígena e o protagonista se comunicarem. Eu gosto muito disso. Aí entra na questão da linguagem, da comunicação, que já é minha praia. E, inclusive, me faz pensar muito em Arrival. É um filme que eu adoro e que eu sei que veio de um conto. Então, tem muito disso. Mas, gente, principalmente aqui, essa história, ela é extremamente influenciada por Encontro com Rama. Que sorte a minha de ter lido Encontro com Rama e logo depois ter lido esse livro. Tem muita coisa, desde como é a nave, essas cara, quando ele descreve, né, esse alienígena, é igualzinho a maneira com que são os alienígenas, em Encontro com Rama. Tudo, cara, tem muita coisa, até ideias, até ali, coisas que são mencionadas, vem muito de Encontro com Rama, né, porque o Arthur C. Clarke, ele é referência em sci-fi, né, ele é um dos grandes autores de sci-fi, muita coisa veio depois dele, né, e influenciada por ele, e esse livro, ele é totalmente influenciado por Encontro com Rama, então, assim, eu jamais imaginei que daria tão certo assim, sabe, eu ler um livro e já pegar o outro, e os dois ainda nesse vlog, sabe, então, é isso, eu vou ver se eu termino de ler Devoradores de Estrelas ainda esse mês, tá? Porque eu já quero finalizar esse vlog. Inclusive, eu acho que o próximo update que eu vou fazer aqui já é finalizando tudo, pra já trazer aí pra vocês o que eu achei. Como vocês sabem, gostei de Encontro com Rama. Estou gostando de Devoradores de Estrelas. Não sei se serão 5 estrelas, mas estou curiosa pra saber pra onde que vai, já que eu achava que a história era sobre uma coisa e foi pra um outro lado. E isso eu tô achando muito interessante. Depois eu volto aí com um update final falando sobre tudo que eu achei de Devoradores de Estrelas. Olá, leitores! Tudo bem com vocês? Bom, hoje é dia 28 de maio e eu trago aqui o último update desse vlog, o fechamento. Por quê? Porque eu acabei de finalizar o famoso Devoradores de Estrelas. E, gente, o final, ele trouxe uma carga, assim, dramática e, ao mesmo tempo, de esperança que eu tava precisando, sabe? Eu não tô tendo dias fáceis, tá sendo um momento difícil da minha vida, mas o que eu mais gosto em livros de ficção científica é quando eles vão mais pra uma questão filosófica existencialista. E eu sinto que aqui não teve tanto disso quanto eu gostaria. Eu acho que esse livro, sei lá, uns 70% dele é matemática. É cálculo, é cálculo, é cálculo. E não adianta, gente, eu sou pessoa de humanas.
Então, assim, se você me perguntar, ah, esse é o tipo de ficção científica para você? Não é. O meu tipo de sci-fi é o sci-fi mais do Arthur C. Clarke, por exemplo, que vai de fato em questões filosóficas, sabe? Que faz a gente se questionar do nosso lugar no universo, que faz a gente pensar sobre a existência de outros seres e por aí vai. E aqui é muito mais da questão da ciência, ciência mesmo, sabe? E não é tanto a minha praia. Porém, eu posso dizer que por conta do final, eu não sei quanto que eu vou dar para esse livro, porque antes eu tava pensando num 4 estrelas, tá? Eu tava gostando, eu achei que teve partes que foram mais arrastadas, eu achei que teve coisa ali que poderia ter, né, diminuído, principalmente quando tá se explicando muito de coisas que não existem, sabe? E entra na questão de cálculos e toda uma matemática de objetos e elementos que não existem. Eu tava, tá, ok. Mas eu gostei muito aqui do protagonista. Eu gostei também demais das interações dele com o Rocky, que é o extraterrestre que ele acaba conhecendo. E, gente, o Rocky, meu personagem favorito desse livro. Meu Deus, como ele é incrível! O Rocky, ele é maravilhoso. Acho que deve ser, assim, o alienígena mais extraordinário que eu já conheci. Porque como ele é divertido, como ele é maravilhoso, gente, sério. E, assim, eu sinto que até ali, sei lá, uns 25% da trama eu tava investida. Aí eu senti que se arrastou um pouco, sabe? Porque entrou muito nessa coisa, ai, experimentos e matemática e cálculos. E aí eu achei que se arrastou um pouco, até por volta ali de 50%, quando a gente tem ali o personagem encontrando, né, o Rocky. E aí eu senti que foi uma mudança assim na trama para mim, sabe? Porque eu não sabia que era sobre alienígenas, e aí já se tornou uma outra coisa, e eu gostei muito de ver eles tentando se comunicar, estabelecendo uma linguagem, tendo essa diversidade ali nessa cultura, sabe? É, em como eles vivem, do que eles precisam para viver. Isso eu achei muito interessante. Eu amei as interações entre o Grace e o Rocky. E aí eu senti que depois, de novo, deu ali uma caída, não no sentido de não ser dinâmico, porque de repente tinha muita coisa acontecendo, sabe? Muitas coisas que eles precisavam encontrar ali soluções, né, pro problema da Terra, pro problema também, né, do planeta do Rocky, e ao mesmo tempo eles tendo que lidar, né, com todas essas questões de serem tão diferentes e terem aí essa mesma contribuição científica, digamos assim, para chegar a um bem comum. Porém, gente, esse último momento, sei lá, eu tava ouvindo o audiobook, né? E aí eu digo que na última meia hora foi assim, extraordinário. Foi extraordinário. Foi um final que eu não posso pensar que eu quero chorar. Então, não pensarei, só falarei que assim, foi um final que ele me trouxe muita esperança. Ele também faz referência a um outro livro do Arthur C. Clarke, que é A Cidade e as Estrelas, tá? Como eu disse, né, gente, tem muito de encontro com Rama e também tem outras referências aqui a obras de Arthur C. Clarke, que no meu caso, que eu gosto muito, né, do Clarke, eu consegui, sabe, pegar tudo isso e isso foi assim incrível, principalmente porque eu tinha acabado de ler Encontro com Rama. Eu achei muito sensacional o final, eu acho que o final ele foi a cereja no bolo, sabe? Então, assim, se eu tava com dúvidas de tipo, ah, eu tô curtindo, mas será que eu tô curtindo tanto assim? Tive meus problemas com a narrativa, como eu disse, né? Coisas que não me agradaram tanto, que eu achei mais maçantes, que eu só falava, tá, porque eu sou pessoa, gente, que eu quero entender as coisas. E aí, quando eu entro numa narrativa que vai por uma questão matemática que eu não entendo nada, isso começou a me enlouquecer, porque eu comecei a ficar frustrada. Porque eu falei, cara, eu não entendo essas contas que eles estão fazendo. E aí entra numa questão de frustração minha, sabe? De não compreender e querer compreender. Eu não consigo simplesmente ir passando, ah, tá, isso não importa. Porque, querendo ou não, pra mim importa. Eu quero tentar entender, mesmo que seja irrelevante. E aí isso foi me frustrando ao longo da leitura, aqui e ali, mas a narrativa, o cerne da narrativa ali, que é o protagonista, e depois ele encontrando vida, né, alienígena, tendo todas essas interações e fazendo amizade. Sério, isso me pegou muito. O final eu achei lindíssimo, sabe? Ele traz uma esperança, um quentinho no coração, sabe? Que eu não tava esperando. Eu não sei ainda que nota que eu vou dar para ele. Encontro com Rama, para mim, foi um 4 estrelas. Gostei bastante. Eu acho que ele não se demora tanto em muitos aspectos, mas ele também é um livro que, por conta disso, ele acaba sendo um pouco mais superficial em diversas questões, e ainda assim eu gostei da minha experiência.
Aqui também eu gostei muito do que eu li, eu gostei muito da escrita, eu gostei como o autor vai misturando a questão do sci-fi com um humor muito gostoso, sabe? E eu gostei de como ele foi construindo os personagens, sabe? De como ele consegue misturar o drama com questões mais leves. Só queria mais que fosse muito para a questão existencialista, filosófica, que é mais minha praia no sci-fi, porém gostei do que eu vi aqui. É isso, gente. Foi um bom mês de leituras. Os dois livros que eu li aqui pro vlog foram incríveis. São livros que eu sei que vão ficar comigo por um tempo, sabe? Que eu vou ficar pensando sobre, sabe? Então, eu acho que foi um vlog que acabou no final dando muito certo, pelo simples fato de que foram dois livros que acabam se complementando muito bem. É isso, a maratona Louca Sci-Fi chegou ao fim. Essas duas leituras foram incríveis, cada uma da sua maneira. No geral é isso, gente. Eu quero agradecer vocês de terem me acompanhado. Espero que vocês tenham gostado deste vlog, que eu sei que ficou confuso, ficou repetitivo. Muitas vezes eu falo demais, né? Eu me conheço. Espero que esse vlog não fique gigante, mas provavelmente, né, tem uma chance de ficar. Mas ainda assim, gente, espero que vocês tenham gostado, né, deste vídeo. Por favor, se você quiser continuar conversando comigo a respeito de livros, filmes, séries, qualquer outra coisa, não deixe de me contatar nas minhas outras redes sociais. Por favor, curta esse vídeo, que isso ajuda muito no meu trabalho. Faz com que esse vídeo, o canal, chegue a mais pessoas. Compartilhe com seus amigos, comente aqui embaixo, né, se você já leu algum desses livros, se você participou da maratona, que livros de sci-fi você leu. E, inclusive, quero perguntar, qual é o seu livro de ficção científica favorito da vida? Porque eu tô sempre em busca de recomendações desse gênero. E, por favor, não deixe de se inscrever no canal Livro em Livro, se você ainda não é inscrito. E aproveite para ativar as notificações, ativar o sininho, porque toda sexta-feira e domingo tem conteúdo novo por aqui. Então a gente se vê no vídeo que vem.